A boca da área lá pra tentar descolar, agora sim faz o cruzamento, a bola sobe, virou, bateu e é golaço! Gol! Carimba que é golaço! A bola encontra a rede, a Felipe rede. O Inter. É o Inter que vai na velocidade, escapou, olha lá o Felipe, puxou pra perna direita, o cruzamento, se atrapalhou o zagueirão, olha a sobra, vai marcar, bateu e é gol do Inter. Felipe. A rede encontra a bola e a galera colorada festeja. Felipe é o nome do gol. Coração Aliança Lima, coração para ganhar, vamos Peru do Jonathan. Aquele abraço, olha o Inter, chegou na cara do gol, bateu e é gol. Felipe Santos. O Inter, Felipe Santos, camisa número 7, a bola encontra a rede encontra a bola e a torcida colorada festeja. Yeah.